lazer pode ser uma fonte de entretenimento e, ao mesmo tempo, geração de emprego e renda. A pista de som automotivo faz parte do nosso programa de governo e com certeza vai ser um ponto de diversão da juventude e uma oportunidade de geração de no mínimo 24 empregos diretos. Para prefeito Alcir de Oliveira, número 77, vice Armindo Cramp. Junte-se ao novo. Grande abraço.